No vídeo de hoje você irá aprender a dar um realce especial às suas imagens, dando mais contraste e cor, de uma forma bem natural, usando apenas duas camadas de ajuste. Após abrir a imagem, crie uma camada de ajuste de matiz saturação. Na caixa de modo de mesclagem, selecione superexposição de cores. Reduza o percentual de preenchimento para um valor próximo a 10%. Modifique esse valor até atingir o contraste desejado para os tons mais escuros. Em seguida, crie mais uma camada de ajuste de matiz saturação. Para esta nova camada, selecione o modo de mesclagem subexposição de cores. Em seguida, ajuste o percentual de preenchimento de forma semelhante à camada anterior, ou seja, altere para um valor próximo a 10%, ou até um ponto em que o resultado esteja satisfatório. Com essas etapas concluídas, a imagem apresentará um maior contraste. Na etapa seguinte, iremos ajustar a saturação. Faça duplo clique no ícone da camada de ajuste e mova o botão de ajuste da saturação até atingir a intensidade de cor desejada. Repita o mesmo procedimento para a segunda camada de ajuste. Para finalizar, pode reduzir a opacidade de cada um destes ajustes para obter um resultado mais discreto, ou para recuperar detalhes das zonas mais escuras, caso isso seja necessário. Aqui pode comparar o resultado final. Antes e depois. Obrigado por assistir esse vídeo. Não esqueça de deixar o seu like e também se inscrever em nosso canal para não perder nenhuma dica.